Meu nome é José Valdo Costa, moro aqui na comunidade há muitos anos, desde os meus 12 anos de idade. E pretendo ficar na minha casa, eu venho batalhando nela há mais de 20 anos. É isso aí, por conta de que o acesso aqui é melhor para todo mundo. E nós não podemos sair daqui para ir para outro canto, de qualquer jeito, misturar com qualquer tipo de pessoa, entendeu? E por conta disso, eu quero ficar na minha casa. Independente de qualquer coisa, a gente vai lutar para isso, né? Não só eu, como todos que estão dependendo das suas casinhas, não quero sair daqui para ir para outro canto, se tem acesso de outras coisas para... Aqui tem acesso de tudo, né? Para se locomover, temos um perto, porta, perto. E é isso aí. Meu nome é Cândido, eu sou morador aqui da comunidade São Rafael há mais de 25 anos. E não pretendo sair daqui, eu quero ficar. Porque foi muita luta para conseguir meu imóvel até o presente momento, entendeu? E eu pretendo ficar aqui, não quero sair de forma alguma, entendeu? É porque é assim, tá? Eu não, meu nome é Severino. Eu não quero sair daqui porque eu não fiz nada, ninguém aqui fez nada. Eu quero ficar por toda a vida. Qual que é a comunidade aqui? E o Rafael é ótima para todo mundo. Aí, mas por que a senhora quer ficar? Porque aqui é bom. Aqui é bom de se morar. Não é ruim, é bom de se morar. Agora quer tirar a gente daqui porque diz que aqui entra água. Na minha casa não entrou. Entra assim água de goteira. Mas de rima. Boa tarde, meu nome é Paulo e eu moro aqui na comunidade São Rafael. Eu quero ficar aqui porque aqui existe uma história onde eu praticamente nasci e me criei até hoje, né? Junto agora com meus filhos, minha filha toda praticamente mora aqui na comunidade São Rafael. E o motivo de ficar aqui é porque a gente não se vê morando em outra localidade, não sei, aqui na comunidade São Rafael, né? E eu não vejo tanto motivo para querer demolir tantas das casas, no qual há necessidade de tirar e remover essas casas. Então, é por isso que eu quero ficar aqui na comunidade São Rafael e não pretendo sair para nenhum outro local. Por isso que eu quero ficar. Meu nome é Walter José dos Santos, tenho 53 anos de idade. Estou na comunidade há quase 40 anos, criei meus dois filhos aqui, tenho uma cidadania fora de sério e não desejo sair daqui nem tão cedo, só quando Deus me levar. Jamais! Viver toda a vida na comunidade de São Rafael, sair daqui ninguém, certo? Sou técnico do Esporte Clube São Rafael e estou junto aí na causa de não sair ninguém daqui, jamais! Aí, ó, muito bom!